Olá, eu sou a Gabriela e estou aqui para vos falar sobre gaming, software e hardware. Bem-vindos à Zwang News, especial Dia da Criança. Começando por hardware, a Samsung revelou o Galaxy S4 Mini, um smartphone com um ecrã de 4.3 polegadas Super AMOLED, com um Qualcomm Snapdragon 400, 1.5 GB de memória RAM e 8 GB de memória interna. A Samsung não revelou o preço, mas diz que terá informações no evento de 20 de junho. A NVIDIA anunciou a GTX 770, uma não mini placa gráfica que tem o GPU de 680, atualizado com clocks mais altos, melhor memória e GPU Boost 2.0. Em setembro será lançada a primeira impressora 3D totalmente feita em Portugal. Esta impressora usa PLA, um polímero feito à base de milho. A Microsoft lançou uma mini preview do Windows 8.1, que nos mostra, entre outras coisas, as seguintes funcionalidades. Apresentação de slideshows no ecrã de bloqueio. Novos fundos nativos para o ecrã iniciar. Novos tamanhos de ícones para o ecrã iniciar. Pesquisa entre aplicações com a ajuda do Bing. Novas funcionalidades nas aplicações de músicas e fotografias. SnapView suporta visualizações 50-50. Uma nova Windows Store. Gravações diretas para o SkyDrive. Mais opções no ecrã inicial para não ter de ir ao painel de controle. Um novo Internet Explorer. Melhorias na navegação do teclado e rato. Passando para gaming, quem gosta de monstros e companhia à faculdade, a Disney mostrou-nos as primeiras personagens do Disney Infinity. Sairá no dia 23 de agosto na Europa. Para Xbox 360, os extras de Dance Central e NBA 2013 estão com descontos durante a próxima semana. Para Lego Marvel Super Heroes foi anunciada a adição de Tocha Humana e de Venom, que completa o cartaz de mais de 100 super-heróis. Depois de anunciar 15 exclusivos, a Microsoft informou que o seu investimento para jogos da Xbox One será de $1 mil milhões. É tudo por hoje. Eu sou o Gabriel e tenho um bom dia da criança. Agora diz. A tua maneira.